galerinha do YouTube, aqui é o Kaique e hoje a gente tá aqui no meu canal jogando Off the Road. É um jogo de caminhonete, assim, não sei o que é, né? Aqui no canto nós temos um mapa, ó. Aqui, ó, um mapinha. Esse aqui é o nosso personagem. E a gente tem aqui um barco, né? Só que nós não pode pegar esse barco porque ele não é nosso. Ô, boss! Vamos subir aqui no barco, então. Sobe aqui na ponte de volta. Aqui nós temos esse barquinho de madeira aqui. Esse sim é meu, mas não sei por que também não dá pra comprar. Ô, galera, eu acho que o nosso personagem é aquático. Vamos lá, galera. Eu vou mostrar pra vocês o nosso caminhonete. Vai, cadê a caminhonete? Tá aqui atrás, ó. Esse helicóptero aqui é VIP, eu acho, né? Olha, pra conseguir esse helicóptero, você tem que ou ter 20 mil moedas, ou você tem que ser membro do jogo, ou seja, tem que pagar. Mas o helicóptero não é o centro das atenções. Ô, louco, achei um caminhãozinho aqui. Esse aqui é um dos itens colecionáveis, ó. Tem 6 deles, esse aqui é o segundo que eu acho, ó. Aqui, ó, nossa caminhonete. Vamos lá, galera. Olha, ó, ela, ó, bonitona. Eu quero fazer uns ajustes, tipo a cor. A única coisa que eu quero ajustar é a cor, porque eu não gosto de fazer ela assim, vermelha. Eu quero fazer ela ficar azul. Então, galera. Então, simbora. Vamos lá, então. Quero mostrar pra vocês uma coisinha aqui. Eu vou mostrar pra vocês o mapa. Aqui, ó, galera. Vamos dirigindo pela estradinha, né? Na paz. Galera, é difícil controlar a moto. Olha, ó, galera. Eu tive que frear aqui com o freio de mão, porque se eu deixar essa caminhonete solta, ela derrapa. E vai pra fora aqui. Só como ela derrapa. Galera, essas rodas aqui não são dela, tá? Eu comprei elas. Elas são um tipo de modificação comprável lá, você compra ela, daí você ganha mais tração com ela. Vou mostrar o quanto de tração ela tem agora. Estão vendo esse marrom ali? Eu sei que parece cocô, mas é lama. Aqui, galera. Ó, passando devagarzinho. Aqui, ó. Aqui, ó, galera. Esse jogo é tão realista que até a caminhonete até fica suja, ó. Olha, galera, com a roda normal ela não passa nessa lama. Com a roda comum, né, que vem com ela no início do jogo, ela não passa nessa lama. Até pra fazer drift. Engascaiu. Ah, não, tá andando. Vai, você consegue, caminhoneta. Vai, caminhoneta, você consegue. Vai. Galera, eu fiz uma modificação, tá? Ó, esse para-choque aqui atrás, ó, e esse para-choque ali na frente, não é dela, tá? É outra modificação. Tudo que vocês estão vendo nela, desde o motor até esse treco de ferro nas costas da caminhonete, é modificação. Eu fiz umas modificações nela. Aí, ó, é difícil de andar com ela. Se você não tiver mão boa, ela derrapa, ó. Quer ver uma manobra que eu aprendi? Pega. Ela não fica fixa pra sempre, ó. À medida que você passa na água, ela vai limpando, ó. Galera, eu vou falar todas as modificações dela, ó. Aqui, ó. Esse motorzão ali na frente é modificação. Esse para-choque é modificação. As rodas é modificação. Esse treco de ferro aqui nas costas dela é modificação. Esse para-choque traseiro aqui, ó, também é modificação, ó. Aquela lanterninha aqui, ó. Tudo praticamente tudo nessa caminhonete é modificação. Vocês devem estar loucos pra saber. Ai, Kaique, como que faz modificação nela? Aqui, ó, galera. Ó, primeiro, vocês vêm aqui, ó, nesse carrinho de compras, ó. Aqui, ó, galera. Estamos aqui na loja. Ó, daí
se você quiser fazer modificação em qualquer outro carro, aqui, ó, tem esses aqui, ó. Cara, eu quero muito comprar esse carro aqui, ó. Esse carro aqui e esse carro aqui. Eu quero muito comprar eles, por causa que eu gostei deles, só que eles não são compráveis, olha em cima. Eu tenho que achar os pacotinhos que vem com as coisas para desbloquear eles. Mas a gente não quer saber de compra de carro agora, né? Aqui, ó, galera. Para você poder fazer modificação na caminhonete, ó, depende do que você quer fazer. Customizar, ó. Você vê aqui, ó. Peraí. Deixa esse treco subir aqui como... Aqui, ó, galera. Deixa eu puxar o trequinho ali pra baixo. Aqui, ó, galera. Pra você fazer modificação, ó, na lataria, essas coisas, você vem nessas peças de carro aqui, ó, onde tem o capô, as rodas, o spray de pintura, ó. Daí aqui tem o para-choque traseiro, essas coisinhas aqui que eu não sei pra que serve, né? Ai, lá você vai no dinheirinho. Aqui, ó, tem esse coisa aqui também, ó, esse aqui que eu comprei, ó, o capô também aqui, ó, eu gostei desse aqui, por isso que eu comprei, ó, as rodas de tração, essas aqui as rodas comum, elas não tem nada de tração, eu comprei essas aqui, ó, a pintura dela eu queria, deixa eu achar, deixa eu ver onde é que tava. Ô louco, galera, eu gostei dessa aqui, hein? Essa aqui é bonita. Vou comprar essa quando eu tiver dinheiro. Essa, galera, se você quiser melhorar o desempenho do nosso carro, se você quiser melhorar o desempenho do seu carro, você vem aqui, ó, nessa chave ali, ó, aqui, ó. Daí aqui, ó, motor, carroceria. Daí, ó, acho que é suspensão. Aqui, ó, galera. Ah, não, acho que aqui é a suspensão, até o chassi. Aqui é a tração. Eu quero melhorar a tração, tá? Galera, vocês devem estar se perguntando, ai, mas onde que compra de... Ô, porcaria. Eu esqueci de avisar que esse jogo aqui tem anúncio. Vamos jogar um anúncio aqui pra terminar logo. Aqui, ó, terminou já. Vamos lá, vai logo que eu tenho um vídeo pra gravar. Galera, vocês devem estar se perguntando, ai, como consegue dinheiro? Tem várias formas, ó. A primeira é coletando essas moedinhas aqui, só que elas não aumentam muita coisa, ó. Elas não aumentam muita coisa. O melhor mesmo é... Deixa eu achar aqui. O melhor mesmo é você ir, pega o gancho aqui, ó, atira no feno ali e puxa. Estão vendo essa setinha ali em cima? Então, galera, vocês têm que pegar aqui, ó, levar esse feno aqui pra lá, ó. Vem cá, galera. Vai. Ali na frente, ó, naquela casinha ali, ó. Nessa casinha aqui, ó. Você vira aqui, ó, totalmente no estilo, ó. Vem aqui. Vem. Eita. Pois bem, vamos continuar. Já pegamos o pneu. Vamos lá. Ó, galera, esse pneu aqui é tão bom que vai até de pé, ó. Mentira, não vai não. Vai na minha frente, feno. Vem, feno. Essa é uma das formas, mas você só ganha 20 moedas. O melhor mesmo é você ir coletando moedinhas de ouro, quer ver? Deixa eu achar a moeda aqui. Aqui, até essas de prata também, mas elas não são muito boas. Quer ver? Ah, já sei o lugar que tem. Lá na frente, ó. Tá vendo aquela rampinha lá? Olha lá.
melhor mesmo é vocês pegar essas moedas aqui, ó. Essas de número 10. Elas sim dão muito dinheiro. Elas dão, sei lá quanto dinheiro, mas é melhor do que essas de bronze, né? Agora, você já sabe ganhar dinheiro, falta só um nome. Você vê aqui, ó. Esse aqui, ó, eu tive que construir, né? Usando, sei lá, madeira. Aqui, ó. A fundição, ó. Você pega ferro aqui, ó. Você vem e procura construção pra fazer. Daí você ganha dinheiro. Eu não lembro se ganha mesmo, né? Só tô chutando. Olha, galera. Aqui tem coisa, né? Então, galera. Vamos ver se nós ganhamos dinheiro. Não, mas não ganha dinheiro, não. Mas eu acho que só ganha dinheiro quando termina a construção. Faz sentido, né? Por causa que ninguém pagaria a gente antes do trabalho completo. Vamos lá, galera. A gente tem que pegar muito ferro ainda. Vai. Galera, hoje era pra eu estar em aula, né? Mas como a gente fez falta coletiva, acho que quase ninguém foi pra escola, né? Daí eu faltei também, né? Eu tô aqui no meu pai, né? A gente não mora mais aqui. Eu tô passando o final de semana aqui no meu pai desde sexta-feira já. Vamos lá, galera. O burro colocou no negócio errado. Vamos ver o que é esse coisinho aqui. Corrida? Eu quero. E aí, Jorginho? É mais uma do Kevinho. Cê acredita? Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile.
perdendo porque essa caminhonete não tem tração. Vocês viram que ela derrapou um monte no meio da corrida. Principalmente na parte final. Agora que nós já vimos que não consegue ganhar nem a fase inicial da corrida, epa! Uepa! Ai, caramba! Vamos lá, galera. Bora fazer o trabalho aqui. Bora fazer o trabalho. Bora continuar esse trampo. Eu vou mostrar o mapa aqui pra vocês. Você ir na mina de pedra, você pega essa estrada aqui, vem pra cá, ó. Corta caminho pra cá. Que é a mina de pedra. Onde é que é a mina de preda? Aqui, ó. Aqui, ó, galera. Vocês vêm pra cá. Aqui, ó, galera. Chegamos na mina de pedra. Aí, ó, galera. Mina de preda. Vocês vêm aqui, ó. Pega o negócio. Vem pra cá, ó. Atravessa o lado, né? Porque é o Soloco. Vamos lá, galera. Olha lá, galera. Tem um negócio lá que eu não sei o que é. Vamos ver o que é isso agora. Ei, ai, ai. Preciso de 50 madeiras, 60 pedras e 15 ferros. Ô, louco. Galera, esse jogo é tão da hora que ele é tão realista que, ó, galera, vou ficar um tempinho aqui, ó. Fica olhando, ó. Viu, galera? Se fica tempo demais debaixo da água, ó, o que acontece, ó. Ó. Viu? A caminhonete estraga. Daí você tem que vir aqui, ó. Clicar nesse guincho aqui, ó. Viu, ó? Outra não. Nossa, eu já joguei esse jogo. É legal, mas tem muito de gente. Eu já joguei esse jogo, não vai. Aquele jogo lá, o carro lá que não é muito. É bom, mas tem bastante anúncio. Nunca mais baixei. Galera, a caminhonete tá tão suja que parece que eu participei do barulho na lama. Saí da pista e nem percebi. Ah, não parece pista de terra, né? Eita aí. Galera, tem uma coisa que eu quero mostrar pra vocês. Deixa eu achar daqui. E essa daqui? Pronto, galera. Pega essa rua aqui, ó. E daí a gente vai pro galpão. Aqui, galera. Entra aqui no galpão. Tem um carro aqui que eu não mostrei pra vocês ainda. Daí a gente deixa nossa caminhoneta aqui. Vocês veem aqui, ó. Aqui, ó, já tem coisinha de trator, né? Mas o melhor não é isso. E sim, isso aqui, ó. Um tratorzão, ó. Vamos pegar ele. Aqui, ó, galera. Mas caramba, que ainda tem um melhor ainda. Tem um trator maior por aqui, eu só não lembro onde. Deve ser por aqui. É por aqui, pelo que eu me lembro. Vamos cortar caminho por aqui, ó, e subir aqui pra ver se nós lembramos. Se vocês verem outro trator que não seja esse aqui cortou, avisem, tá? Eu não quero outro trator, não. Vamos ver, galera. Eu acho que eu lembro disso aqui.
Galera, esse trator aqui tá muito lento. Eu vou pegar a caminhonete que ela é mais rápida. Então vamos lá. Ai, já consegui bater o trator. Deixa ele aqui. Vamos lá pegar a caminhonete. Porque ela é mais rápida. Pelo que me lembro, ela pra ser pra cá. Vamos ver se era mesmo. Era por aqui, eu me lembro. Eu lembro que era por aqui. Ontem eu construí o trator. Sim, galera. Nesse jogo você tem que construir os carros. Você não compra eles. Tem carros que você precisa construir. Vamos ver se é pra cá. Eu acho que é pra cá e eu não enganei. Eu tô achando que é pra cá, galera. Não pra lá. Vamos ver se é mesmo. Opa! Você vem por aqui, vamos ver. Ai! Eita! Outro tratorzinho que eu quero mostrar você pros meus inscritos, que já são poucos, né? Que não aparece. Quer que eu perca inscrito ou trator do caramba? Os caras vão achar que eu sou maluco. Os cabos vão achar que eu sou maluco. Galera, eu não tô achando o trator. Enfim, galera, eu vou mostrar uma coisa pra vocês aqui, que talvez vocês se amarrem. Deixa eu achar aqui. Já lembrando aqui. Ó, galera, vocês vêm pra cá, ó. Estão vendo que ali tem aquela aberturinha, ó. Vocês vêm pra cá. Cuida pra não bater na cerca, né? O Gemini chegou do nada. Aqui, ó, galera. Vocês vão virar pra cá, ó. Vamos lá, galera. Essa parte pode ser um pouquinho demorada, porque a caminhonete não tem tanta força pra subir aqui, não. Eita. Vocês podem achar que é só um caminho pra praia, né? Mas não, ó. O caminho desvia da praia. Ó. Aqui, ó, galera. Pra cá, ó, tem aquela... Pra aqui acho que tem um caminho. Aqui, ó. Para. Eita, como ronca. Eita, olha, ó. A luz ativa sozinha quando fica de noite. Mas se você é maluco, que nem eu, e gosta de dirigir no escuro... Não sou maluco não, então... Sobe. Olha, galera. Até tem uma dessas coisas aqui que não sei o que é, né? Olha, galera. É isso aqui, ó. Se você não quer fazer aquele caminho todo de volta pra baixo, você pode ser maluco igual eu, usar a caminhonete e pular daqui de cima. Vamos testar. Então, vamos vir pra trás aqui, né? E taca-lhe bala. Provavelmente você só vai quebrar 2 braços e 2 pernas. O burro tá subindo a montanha de volta. Ô, animal!
Boa, animal. Vamos lá, galera. Aqui tem uma bandeira pra você pegar. Ali, ó, no fundo. Eita. Sobe. Sobe, caminhoneta. Sobe que eu sei que você consegue. Não consegue sozinho, não. Você tem que pegar o gancho, colocar aqui, ó. Dar uma corrida pra trás. E sobe. Vamos, sobe, caminhoneta. Agora, você vem aqui, bate nessa bandeirinha que você ganhou. Open. 14 minutos até abrir o pacotinho. Vamos lá, galera. Eu adoro dirigir de noite. Ai! Isso não era pra ter acontecido, não. Vamos lá, galera. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Infelizmente, o vídeo vai ficando por aqui. A gente tá terminando esse vídeo onde a gente começou com a caminhonete lá atrás. Lá ela. Então, temos que ir, né? Até mais, galera. Foi um bom vídeo. Eu amo poder trazer esses jogos pra vocês, galera. Se vocês querem uma série atualizando a caminhonete, então deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tchau, galera. Tchau.